E aí, gurizada, beleza? Vocês vão ver agora o vídeo então do Civic SI, do Daniel. Obrigado, Daniel, pela confiança. Eu tinha feito um vídeo mostrando o carro, dando uma apresentação, né? O vídeo sumiu, para variar. Mostrando ali, né, que do lado esquerdo do carro, na roda dianteira esquerda, na dianteira e na esquerda traseira, cada uma tem uma porca que botaram atravessada, apertaram demais, né? Ou tentaram, aí quando veio, ou foram botar e não entrou, ou na hora de tirar ela enroscou e não saía. Aí a gente explicou pro Daniel, né, que provavelmente ia dar problema na rosca, tinha um risco, né? A traseira ainda dá para trocar o prisioneiro de roda sem desmontar tudo. A dianteira tem que trocar o rolamento, né? O prisioneiro não passa, né? Aí vocês vão acompanhar na sequência então, né? Realmente a gente foi tirar. Acho que até na traseira, acho que já estava quebrado, não lembro agora. Não, na traseira estava enroscado e grudou. E começou a girar tudo junto. E na dianteira começamos a tirar quando ele quebrou, tá? Então na sequência vocês vão acompanhar aí o serviço que foi feito aí para solucionar. Bom, após muita luta, o Marcelo conseguiu tirar, ele teve que abrir com a talhadeira e empurrar o prisioneiro para dentro. Só que daí o pedaço do prisioneiro ficou lá dentro da... Caiu lá para dentro. Tá lá atrás, ó. Então a gente vai ter que abrir, colocar o prisioneiro. Já vamos instalar um prisioneiro novo ali. A porca velha... A porca velha tá no meu carrinho lá. Porca velha. Ficou estranho. Aqui tá a outra porca, ó. Não tá aí. Aqui no Civic até o Marcelo já desmontou, tirou o disco. E aqui tá o prisioneiro, só que agora botar a roda, parafusar e torcar com torquímetro. Aí não dá mais o problema. As duas coisas, tem que cuidar quando botar a porca, não enviesar ela, e apertar com o torquímetro na mão, né? Que chave de impacto assim acaba detonando. Aí vai ser feito só aqui, né? O orçamento já apertou, na dianteira não vai ser mexido, e tem outras porcas que estão diferentes também, no momento não vão trocar. Bom, pessoal, aqui no Civic do Daniel a gente até tentou trocar o prisioneiro sem tirar o montante fora, sem desprensar o cubo, né? Mas não tem jeito, não passa. O prisioneiro tranca aqui, ó, e não entra. Não tem jeito, vai ter que desmontar tudo. Aqui tá o prisioneiro, ó. Ele não tem ângulo para entrar, ó. E nem tirando, teoricamente, nem tirando esse espelho não passa porque não trancaria no cubo aqui embaixo, não tem feição. É muito comprido, ó. Ele não vai pegar ali. No Civic G9 dá, no G9 tem uma posição que tu acho que para bem aqui do lado aqui, se eu não me engano, e passa, mas é diferente, a Honda mudou até isso. No G9, aqui no G8, vai ter que desmontar. Os bicos do Honda Civic já estão na máquina, esses bicos já foram mexidos. As borrachinhas de baixo estão bem ruins, a de cima trocaram uma pelo jeito, porque tem uma com cor diferente. O bico tem uma boa de uma vazão, ó. Só esse bico deu um pouquinho abaixo. A gente vai tirar agora as telinhas dos bicos. Tomar muito cuidado, pessoal. Tem a mania de pegar o bico e jogar direto no ultrassom. O ideal é tirar as telinhas e fazer retrolavagem para tirar as telinhas. Olha aqui, a gente tem esse pote que a gente usa para fazer retrolavagem. Olha como tem sujeira no fundo, ó. Que a gente coloca aqui o líquido, né? O líquido de teste a gente coloca aqui e depois na hora de recolocar de volta, né, a gente filtra, ó. Olha como vem sujeira, ó. A gente coloca de volta, dá uma filtrada, né? Isso aqui é tudo pedacinho de filtro, ó. Que quando desmonta ali, ele acaba caindo pedaço. Se colocar o bico direto no ultrassom, esses pedacinhos aqui vão descer pro bico e o bico vai dar perda total. Daí não presta mais o bico. Vamos desmontar aqui, vamos ver como é que estão as telinhas. Deve estar bem feio. Detalhe aqui, ó, o anel todo mastigado. Os outros parece que estão... Aqui tem um leve marcadinho ou não? Acho que é sujeira. Só esse aqui mesmo aqui, mas tá muito duro, o anel tá... Trocar tudo daí. Na verdade o detalhe é que agora que a gente está raciocinando, né? Os bicos já estão sem tela, ó. Mexeram nos bicos, tiraram as telas e deixaram sem. Já está sem as telas.
que o bico, esses bicos, é que nem esse Bosch aqui, ó, a tela vai até em cima, ó, fica em cima do bico. E aqui alguém tirou as telas, não sei se não conseguiu, se é específico desse bico, mas tá sem as telas, ó. Tá sem o pré-filtro. Como o bico tem esse difusor na ponta, e isso aqui não achamos para vender, não vamos desmontar, né? Não tem como botar ele na régua assim, ó, não entra. Então o que a gente está fazendo aqui? Está pulsando na máquina o bico, ó, e o Marcelo está colocando o ar comprimido ao contrário, por desencargo, né, para tirar qualquer sujeira. Saiu alguma coisa, Marcelo? Nem não chegou a ver, porque tá sem aqui, né? Então não sei se antes de botar no ultrassom a gente vai fazer isso para tirar qualquer sujeirinha. Que é o que a gente faz quando a gente não consegue botar na régua, a gente dá um ar comprimido ao contrário. Aqui estão os bicos do Honda Civic, ó. Tinha dado uma diferença maior. Aí colocamos no ultrassom de novo. O ultrassom aqui é água e sabão só para dar uma ajuda. Já melhorou bastante, quase, ó. Faltou muito pouco. Não adianta ficar insistindo muito no ultrassom também, porque ele estressa os bicos, né? Aí tá aqui o bico, né? Agora falta o pré-filtro aqui e os anéis de vedação botar tudo novo. Então tá, a tampa de válvulas do Civic já foi lavada, tudo. Vai entrar uma junta nova, né? Já que vamos mexer nela. Lavadinha, né? Os retentores novos aqui, os vedadores. Tem mais vedador do outro lado, né? A gente pegou um kit da Sabó. Ai, botei até fora já aqui, né? Da Sabó, que deve com os anéis. Eu botei fora já. Me empolguei. Aí tem aqui o anel aqui. Por fora vai mais uns anéis de vedação aqui. Esses furinhos aqui, né? Já, aqui, ó. Aí já troca tudo. E na sequência a gente mostra a regulagem de válvulas daí. Aqui no SI a gente deixou os sangradores abertos, ó. O sangrador tá... O fluido velho já saiu aqui, ó. Das duas rodas. Saiu boa parte do reservatório, porque tem sujeira no fundo ainda. De repente tentar tirar esse reservatório e dar uma lavadinha nele. Aqui também, ó. Fluido velho ali para não contaminar o novo. Olha o reservatório do SI agora sim, ó, bem limpinho tudo, né? Agora entrar um fluido ATA.4. Deu bastante trabalho porque o nosso adaptador não dá ali naquela tampa Honda, né? Então tá um pisando um pouquinho no freio, né? Não pode pisar até o final. E o outro colocando fluido, cuidando, né? Olha, agora depois de... Tava saindo fluido novo. Olha quanto já foi de fluido, né? Agora olha a cor que tá saindo fluido, ó, soltou sujeira. Tá saindo fluido leitoso, olha aí a cor do fluido que tá saindo. Um monte de sujeira tá saindo, olha aí. O fluido de freio, para quem não sabe, ele absorve umidade com o tempo. E com o tempo essa umidade pode acabar danificando os componentes, né? Então é bom trocar o fluido de freio a cada 2 anos, ou testar com a canetinha, né? Olha, agora que tá saindo o fluido mais claro, mas olha a quantidade de sujeira. Não tem problema, tá? Esse fluido escorrendo aqui na pinça, porque dentro tem fluido, né? Então fora aqui não vai ter problema. Nossa, mas muita sujeira. Então tá, como a gente está fazendo agora, né? Então a gente botou o adaptador aqui, que é da outra ferramenta. Tá indo já nas rodas aqui, não tenho. Vou comprar o adaptador de uma vez, que a gente está sofrendo demais aqui. Agora está na última roda traseira, né? As traseiras também vão ser sangradas. Aí tá aí, ó, fluido velho, ó. Olha a cor do fluido. Sendo fluido escuro ainda. Depois sangrar o atuador da embreagem também. Então tá, pessoal, aqui ó, então vamos regular as válvulas do Civicão SI. Não tem muito mistério, né? Óbvio, deixar sempre desacionado aqui
os cames, né? Deixa o came desacionado, né? Não pode ter pressão. Então a regulagem recomendada então é 23 na admissão, né? Com a diferença de mais 2 ou menos 2. E no escape é 27 também, uma diferença de mais 2 ou menos 2. Aí, então já pegamos aqui, né? Tem uma lâmina aqui, né? Essa lâmina está em polegada. Aí embaixo, ali embaixo já está ali ó, 229, né? Seria 22, praticamente 23, né? E aqui também 27, quase 28. Já consegui uma lâmina com uma folga bem bacana, que daí já fica... Não precisa estar procurando muito, né? Ficou bem no meio, né? Já ficou bem no que o manual recomenda. Aí, basicamente é aquela história aqui, né? Solta a porca, deixa ela frouxinha e a lâmina vai entrar aqui, ó, para quem não conhece ainda, né? A lâmina vai entrar entre o balanceiro e a válvula em cima aqui, né? Deixa eu ver se eu pego um que entre para mostrar para vocês. Teoricamente aqui é para entrar. Mano, com uma mão só aqui vai ser meio brabo. Deixa eu ver se consigo botar, né? Aqui nessa daqui. É ruim até de ver aqui. Nada lá atrás. Não vou conseguir aqui, mas é isso aí. Deixa então as válvulas reguladas. A tampa com a junta nova, os anéis de vedação novos, ó, por cima. Vou apertar com o torquímetro aqui para não... Quer fazer primeiro aqui? Encostadinha. Do Daniel, a gente foi trocar o coxinho do motor, que ele providenciou um, né? Só que ele mandou o coxinho aqui, ó. Ele disse pra nós agora que pediu do Civic SI. Só que aqui, ó, é diferente, ó. Aqui o coxinho que tava no carro dele, ó. Muda isso aqui, né? E muda a altura também, ó. A altura pra ficar igual é bem diferente. Agora não sei se deram bala lá achando que era o mesmo do SI. Até vai ficar na mesma altura se conseguisse botar, ó. Só que se ele arrear vai ficar muito baixo. Só que tem aquele problema dessa parte aqui, né? Então, não tem que botar o coxinho velho mesmo. Tá, então, pessoal. O Civic SI do Daniel foi finalizado, ó. Pô, que carro andador. Até não entendi por que o pessoal debocha que o carro não tem torque em baixa. Porque tem um bom torque em baixa. É um baita carro. É um carro bem valorizado aí, né? Tá um valor bem... pegou bastante preço, né? Um carro muito bom, gostei mesmo. Não tinha andado num ainda, né? Só, claro, complica que bastante peça de manutenção é exclusiva dele. A Honda, qualquer coisa fora de filtro, óleo, juntinha, a Honda já não tem lá para os outros Civic normal, né? Para esse aqui, então, é quase tudo sob encomenda. Demos sorte que achamos as buchas da barra estabilizadora. O coxinho, infelizmente, não deu, é diferente. Mas aí, é um baita no carro, né? Mas o Civic G8, né? Tomem cuidado que é um carro que o pessoal tem aquela fama de inquebrável, o pessoal não faz manutenção,
Ele tem problemas crônicos de suspensão dianteira, coxim do motor, coxim de amortecedor. São as peças bem caras, só as originais aqui que duram bastante, né? Então se for comprar avalia bem, né? Vê preço de peça, porque é coisa que costuma incomodar, tá? Mas é isso aí. Deixa eu virar aqui pra mim então. Obrigado por estar assistindo. Obrigado aí pro Daniel. O Daniel tá ali, mas ele não quer aparecer, tá? Obrigadão aí, Daniel. Obrigado aos amigos dele também. Boa sorte aí, que eles vão participar aí de uma arrancada e aproveitar, né? E é isso aí, então. Espero que você tenha gostado dessa manutenção. Deixa um gostei no vídeo, inscreve no canal que não é inscrito. Se quiser fazer manutenção conosco, é só entrar em contato por WhatsApp, meio telefone. A gente consegue montar um pré-orçamento, se você tiver ideia do que quer fazer, e deixar teu carro zero, beleza? Feito então. Aquele abraço.